Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? A gente tá aqui no sítio hoje e eu tô fazendo arte. Olha a cor da minha mão, minhas unhas. Olha isso. Tava arrumando umas plantas aqui pra minha sogra. Eu plantei essa. E tamo arrumando lá fora. Eu vou mostrar um pouquinho do nosso dia pra vocês. Hoje a gente vai fazer uma fogueirinha aqui. E aí vocês me acompanham nessa, tá bom? Vem comigo. Olha a bagunça que eu fiz aqui. Tem que limpar. Ainda tenho que lavar essas pedrinhas aqui pra colocar no vaso lá de dentro. E os meninos tá colocando as pedrinhas brancas lá embaixo. Mas tá lindo aqui. Ó. Aí eu plantei aquelas duas da ponta da piscina. Melzinho aqui, tomando solzinho. Nenê. Tem que pentear ela. E é isso aí, pessoal. A gente tá aqui agora. Hoje a gente vai fazer a fogueira. De noite a gente vai fazer caldinho. Aí eu vou ver se eu consigo filmar um pouquinho pra vocês, tá bom? A irmã da minha sogra vai vir aqui. Que ela também mora no sítio. Então, como ela tá isolada lá, ela pode vir pra cá, né? Daí a gente vai ficar tudo aqui hoje fazendo uma baguncinha básica. Tá bom? Daqui a pouco eu volto pra mostrar mais pra vocês, tá? Beijo. Já terminei as plantas lá. Minha unha tá tudo cheia de terra. E hoje a gente vai assar milho também. Além dos caldinhos, a gente vai fazer milho. Vou mostrar pra vocês aqui o tanto de milho que a gente já descascou. Os meninos tá aqui, dá oi, Bibi. Oi, nós estamos jogando Free. O mais legal que existe de dois. O Murilo hoje vai cortar esse cabelo, né, Mamu? Sim. Agora eu vou mostrar pra vocês os milho. Olha o tanto de milho que tem aqui já. Vai fazer curau e vamos cozinhar milho. Já colocamos os milho aqui pra cozinhar. Aqui a aguinha pra fazer macarrão pra gente almoçar. Fomos lá no mercado, já compramos as coisas pra fazer os caldos. E os meninos seguem lá embaixo colocando as coisas. Colocando LED na piscina, eu acho. A linguiça. Caiu? A linguicinha já tá quase pronta, só pra terminar de ferver o molho. Aqui o macarrãozinho, que também já tá quase pronto. Já vou escorrer ele. E o milho segue cozinhando aqui. Daqui a pouco eu vou já cortar as coisas pra poder fazer o caldinho. Vou fazer um caldinho de feijoada. Delícia. Olha só, pessoal, já comecei a fazer o caldo. Já coloquei feijão de molho aqui, linguiça picada aqui, bacon picado aqui e a carne seca dessalgando aqui. Agora eu vou esperar essa carne seca dessalgar, depois eu só falta fritar ou cortar a cebola, o alho e a couve. Depois eu volto. Olha só, pessoal, o feijão já tá aqui cozinhando. Agora eu já coloquei a panela para esquentar. E eu vou pegar aqui, ó, o bacon. Já vou fritar o bacon. Fritar. Depois que fritar esse bacon, eu já vou colocar a linguiça para dar uma fritada aqui. Já cortei a couve. E a carne seca já tá dessalgada. É isso. Já eu volto. Coloquei o alho e a cebola. Daqui a pouco eu coloco a linguiça pra fritar um pouquinho. E esse eu vou pôr junto no feijão depois, pra poder terminar. Quando estiver pronto, aí eu mostro.
Já coloquei Vocês pegam tudo. os 2 cachorros, né? Prendeu. Ah, então tem umas bobeiras lá. No frio, né, tio? Não, não frio não, que eu toquei uma lenha no fogo lá, né? Eu tava com frio. Feijoada? É um caldo de feijão preto. Oh, isso é bom, hein? Mas feijão preto, cadê o feijão preto? Tá aqui dentro. Isso aqui é ração que você tá misturando aí um pouquinho? É amendoim. É mesmo? Né? Agora tem que deixar ele apurar aqui pra poder pegar o gosto dos temperos. Bruno vai levar o caldo agora. Ficou bom, amor? Caldo? Poxa, olha aqui, ó. Já tá tudo aqui, gente. Já pus a linguiça, carne. Caldo preto, caldo verde, caldo azul, vermelho. Tem caldo pra todo gosto. Cuidado pra não cair. Curau, canjica, milho. É. Ah, é. Tem o milho Entendeu? ainda. Vai ficar, ó, top. Agora vamos lá. A melzinha. E bora pra Vai, fogueira. galera, Olha lá. agora vai. Esse é o meu. Quero ver falar que é feito de miojo. Vai. É miojo, é? Ó, se falar que é feito de miojo, eu vou xingar, hein? É. Onde eu ponho o caldo nesse aí? Dá um like. Hã? Na parte do tronco aqui, ó. Do tronco aqui, ó. Pode ir lá. Mas já? Que rapidez. Colocou sal? Não. Não? Aqui tem minduim. Deixa eu gravar nossa mesa, tia, farta. Olha, cuscuz. Curau. Que mais? Esse bolo é do quê? Esse bolo De leitinho, né? É. Bolo de leitinho. E aí, tem o quê? Vamos ver. Aqui tem salpicão de Refrigerante. frango. Que delícia. Ó, amor. Hã? Eu não gosto desse, né? Eu tomo, sabe? Na falta aqui? de outro eu tomo ele. Aqui tem bolo Mas de eu fubá. gosto mesmo. E aqui, bolo de fubá cremoso. Nossa, que Vai! Vai cair, vai cair. Ele comeu, ele? Não, ia guardar o pote. Parada aqui, não ia guardar o pote. Não vai mais, não. Vai, desce. Ui. Nossa, acidente na pista. Pra que tomar banho, né? Desnecessário. Ele deixava prego pra todo lado. Eu dia pego o pé no prego, você nunca mais deixou madeira pra cima. Mira direito esse negócio aí, meu filho. Nossa. A Valéria. É só a última vez. Tá gravando vídeo no YouTube. Não, eu tô gravando ele mesmo. Meu Deus do céu. Já deu, já, meu filho. Já gravei. Agora chacoalha. Olha a sua cabeça.